Não, não vai matar ninguém. Matei, mas tá lá. Ô, diabo! Matou. Assiste o cara, velho. Ele tá passando pra matar a pica. Ah, não! Ah, para. Aí! Massa deu um louco. Acabou da peru aí. Sai, dá pra cá todo mundo. Dá pra cá todo mundo. Ah, olha isso. Maca de roupa. Não. Tá que pariu, não. Posso pular pra ele? Caralho. Fila pra receber o benefício. Ó, para. Pega. Porra. Faz até flash, né? Não é possível. Era o Ó, do outro lado. Falar assim, mas hoje é.